Gente, eu sei que copiação é errado, mas gente, olha, eu não tô falando que você não é pra copiar, mas eu só quero falar os créditos. E eu que inventei esse nome, Lobotian, com uns carinha de fofo, um nome no final, ok? Mas, ô, gente, pelo amor de Deus, né, velho? Não ficam copiando assim, mas, olha só. O cara achou, vocês perceberam uma diferença? O João Chan e o Bruno não estão com foto de anime. Eu mudei logo a foto de anime porque eu tava achando muito estranho, velho. A galera tava com um fundo vermelho e eu também tava com fundo vermelho, então achei meio estranho. Aí, gente, o que eu fiz? Eu coloquei, mas olha só, a inspiração foi minha, tá? Eu não tô falando pra vocês não fazerem igual o meu. Mas é porque, gente, isso se chama cópia, gente. Então, não ficam assim, se inspirando muito assim nos nomes das pessoas, sabe? Porque você está copiando uma pessoa pelo nome. Olha, eu não quero ofender você, mas... Desculpa. Mas dessa vez tente criar outro nome, ok?